Oi, sou o professor Alcebiades e vamos conhecer um pouco da minha vida acadêmica. Eu resolvi ser professor por acaso, porque na verdade eu entrei no curso de letras por engano. E de repente comecei a sentir que o conhecimento que eu vinha adquirindo e as minhas relações com as disciplinas e com os colegas na época da formação, na graduação, eu acabei descobrindo que tudo era para mim assim de alta intelectualidade. E aí acabei me envolvendo com o curso de letras e sem ter iniciativa própria. Acabei sendo convidado para ministrar aula na própria instituição que eu me formei. Depois fui convidado para dar aulas também em outra instituição grande, né? Eu passei por outras universidades que também tinham. Eu sempre fui sendo convidado para ser professor em instituições. E trabalhei também em todos os tipos de escolas, né? De nível fundamental, de escola de nível médio, fiz alguns, e sempre meus trabalhos foram trabalhos assim muito muito alegres, muito envolvido com efeitos e defeitos e confeitos, que deram assim condições de eu poder desenvolver todo o meu trabalho, minhas pesquisas, e acabando chegar aqui e ter assim uma formação. Muito agradecida a essa instituição. Hoje eu tenho assim muitas coisas a dizer sobre a minha vida acadêmica na Universidade de Guarulhos. Eu tenho assim essa universidade como algo que foi para mim um grande desenvolvimento científico que eu não conseguia em outras instituições consideradas grandes. A Universidade de Guarulhos, ela abriu assim uma expectativa permitindo com que eu começasse aqui a desenvolver toda a minha pesquisa. E a Universidade de Guarulhos sempre foi e sempre será assim uma obra-prima entre as universidades. E há um espaço muito grande para pesquisadores, para cientistas, para profissionais de qualidade, o que não se vê em outras instituições que reservam muito pela burocracia, pela legislação, as competências investigativas, as competências profissionais para o desenvolvimento científico em outras instituições. Então, eu vejo na Universidade de Guarulhos, né, desde quando iniciei, uma abertura muito imensa para que eu pudesse desenvolver todos os meus trabalhos, todas as minhas pesquisas, e sempre ela me deu assim muito equilíbrio para que eu pudesse desenvolver grupos de pesquisa, aplicação das pesquisas e também colocar as pesquisas como disciplina na grade curricular. Essa foi assim um grande evento na minha vida aqui na universidade. E a universidade aqui, ela é com mérito. Entre as outras universidades, a universidade que tem mais brilho no país. A minha entrada na UFU foi a convite também. Minha carreira começou tudo por convite, eu nunca escolhi uma instituição. Eu fui professor da PUC a convite, fui professor da Unicamp a convite, fui professor da USP a convite, mas na entrada dessas instituições eu passei por um crivo concorrendo com milhares de pessoas que queriam entrar na época. Só na Universidade de São Paulo, por exemplo, eu fiz 7 exames e eu fiquei ali nas primeiras colocações, terceiro lugar. Porque havia alguns linguistas internacionais também concorrendo à vaga. Então, eu tive uma vida acadêmica muito profunda em termos de pesquisas
E a bagagem de pesquisas que eu, das pesquisas que eu tenho, elas já foram feitas desde quando eu me envolvi com o curso de letras, no início da minha formação acadêmica. Eu já vaguei pelo desconhecido, peguei atalhos errados, implicava com a minha irmã só porque ela era linda. Sentei na última carteira para a professora me esquecer. Me encolhi feito caracol porque tinha espinhas na cara. Já chorei por nada e já ri por tudo. Provei bebidas amargas porque achava que a vida era um porre. Me apaixonei perdidamente. Achei tudo lindo. Desisti, fugi, voltei, reconciliei. Eu reconheço meus pontos fracos e não desisto nunca. Corro atrás, vou à luta. É preciso ser lagarta para virar borboleta e voar por aí. Só que eu morro de medo de altura. Não, isso, sinceramente, não, é muita coisa aqui. Olha, além das minhas relações profissionais com os alunos, das minhas atitudes, né, em sala de aula, com as minhas colocações de efeitos especiais com bombas, apitos e bigodes e outras coisas que sempre levei para todas as instituições que eu passei. Aqui não é a primeira, pela Universidade de São Paulo, pela PUC e tal, sempre levei assim bigode, apito, explosivos, fumaça, sabe? Isso sempre deu aos alunos um senso de criatividade e um senso de conhecimento muito melhor do que aquele tipo de aula assim, muito convencional, tradicional, uau, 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 que faz com que o aluno fique reprimido. Temeroso até pelas provas e pelos trabalhos que são exigidos dele. A maneira como eu me relaciono com os alunos e a liberdade que essa instituição me dá, não tem preço. Isso é algo assim, é algo assim de alta qualidade. E ser professor é o acaso, porque ser professor é um artista, o professor é um profissional, ele é um indivíduo. Ele é uma pessoa envolvida nas relações sociais, políticas, pessoais, com todo o sistema acadêmico que ele vive. Então, o professor não pode ser uma pessoa. Ele é tudo ao mesmo tempo. Ele é profissional, ele é artista, ele é pessoa, ele é indivíduo, ele é aluno, né? Ele não tem um poder. Ele tem, assim, ele tem uma, vamos dizer assim, ele tem uma competência, né, que dá a ele uma certa até, vamos dizer assim, uma certa energia que permite assim até expandir isso para todos os seus alunos envolvidos.